Enigma do Oriente. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão por mais um dia. Quero lembrar vocês da nossa promoção de Eu Respondo às 5 Perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. 3 revelações urgentes para a sua vida através do Sr. José Pilintra. Vamos ver quais são as 3 revelações que o São Zé vai trazer para a sua vida? Opção 1, baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho roxo. Opção 3, o baralhinho azul. Opção 4, o baralhinho branco. 3 revelações para a sua vida através do Sr. José Pilintra. Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais gostar aí, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Para quem escolheu o baralhinho marrom, pessoal, 3 recados do seu José Pilintra para a sua vida no dia de hoje. Traz a sua energia para cá, mentaliza a sua vida. Opa! Mentaliza a sua vida e vamos ver quais são os 3 recados que o seu Zé vai trazer para você no dia de hoje. Você está no canal Enigma do Oriente. 3 revelações do seu Zé para sua vida. 3 revelações urgentes, hein, pessoal? Salve, Sr. José Pilintra. Primeira revelação. Seu Zé fala que esse triângulo amoroso vai acabar, tá? Você vai ser a pessoa escolhida ou escolhido. Vem novidade nos seus caminhos sobre esse triângulo amoroso que você está vivendo. Seu Zé fala que você vai ganhar. Essa pessoa tem sentimentos por você. Você representa a novidade, você representa o lado bom do amor. E essa pessoa vai se entregar a você. E esse triângulo amoroso vai ter fim. Tá bom? Pode acreditar que você vai ser vencedora ou vencedora nesse triângulo amoroso. Segundo recado do seu José Pilintra para você. Então, presta atenção. Seu Zé fala que essa pessoa vai se entregar, você vai arriscar ficar com você. Você vai construir uma história com essa pessoa que você quer, tá bom? Dando sequência ao triângulo, seu Zé está falando que essa pessoa vai ser sua. Uma pessoa se separando para poder ficar com você, se arriscando a ter um relacionamento com você. Saravá, seu Zé. Seu Zé é direto, né, pessoal? Terceiro recado do seu Zé. Bom, seu José Pilintra fala o seguinte: chegou um momento na sua vida que você não pode ter dúvidas, tá? Uma coisa que está dentro de você, tá? Um projeto, um sonho será realizado. Seu Zé fala que você vai ter vitórias. E para, pede para você parar de ter dúvida. Um sonho que você quer, você vai realizar. Seu Zé fala, vem vitórias para você e não demora. São vitórias rápidas, tá bom? Vai ter uma notícia muito favorável para você que vai realmente trazer a diferença na sua vida. Seu Zé fala para você o seguinte, tenha força, tenha coragem, tome iniciativa que você terá uma resposta positiva em relação ao seu sonho. Tem gente que vai entender o recado, né? Esse recado é diretamente para algumas pessoas aí que estão prestes ou estão achando que não vão conseguir realizar um objetivo aí. Seu Zé fala que o objetivo já é seu. Essa graça já é sua e ninguém tira. Lembrando a vocês, não combinou com a sua história, assista o outro montinho ou participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas. WhatsApp na tela do vídeo. São 5 respostas gravadas por gravação de áudio, ok? Não é necessário entrar numa fila. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Baralhinho da cor roxa. 3 revelações do seu José Pilintra para sua vida. Salve, seu Zé. Vamos ver. 3 revelações do seu Zé para sua vida. Revelação número 1. Seu Zé fala que essa pessoa orgulhosa vai se movimentar na sua direção, tá, pessoal? Essa pessoa orgulhosa, você vai ficar com essa pessoa orgulhosa. Existe amor, a pessoa não demonstra, mas tem amor aí. Essa pessoa vai se movimentar, vocês vão, sim,
iniciar esse relacionamento logo logo. Não tenha dúvida, é com rapidez que José fala. Deixa só essa pessoa orgulhosa, pum, quietinha, que ela vai se movimentar aí, tá? O ciúme vai fazer ela se movimentar, porque essa pessoa tem muito amor por você, tem vontade de estar com você. Então preste atenção, não fique atrás. Coloque a melhor roupa, coloque a melhor foto na rede social e deixe essa pessoa vir atrás de você. Quanto menos atenção você der, mais rápido você vai ficar com ela. Segunda revelação do seu José Pilintra para você. Saravá, seu José. Seu José Pilintra fala o seguinte, presta atenção. Tentaram fechar seu caminho. Teve pessoas aqui que teve perdas, teve roubos, foram roubados. Pessoas agiram de falsidade com você. Tentou realmente trazer uma dificuldade para o seu caminho. Seu José fala que você vai ser surpreendido com uma transformação positiva que vai vir na sua vida, tá? Seu Zé fala que ninguém vai meter a mão nas suas coisas, ninguém vai te dar prejuízo. Por mais que tenha dado, vem coisas melhores para você. Vem transformação em cima dessas dificuldades, dessas barreirinhas que tentaram ocasionar para você. Seu Zé fala que tem o melhor guardado para você e você vai dar a volta por cima. Não tenha dúvidas, tá? A espiritualidade trabalha para você, está ao seu lado e quem tentou te derrubar, você vai ter notícias. É o que seu José Pilintra manda te avisar no dia de hoje. Acalme seu coração, você é uma pessoa boa, mal não se paga com mal e você vai colher coisas boas aí logo logo. Tentaram te derrubar, mas você vai dar a volta por cima. Terceiro recado do seu Zé. Seu Zé fala o seguinte para você. Preste atenção aqui. Seu Zé fala que um projeto que você está querendo, você vai ter alegrias. Para muitos é uma mudança de cidade, uma mudança de bairro, uma mudança de casa. É uma mudança de trabalho também, pode ser. Vai ser bom para você, vai ter êxito, tá bom? Você vai colher benefícios com essas mudanças. Salve o senhor José Pilintra. Lembrando, não combinou com a sua realidade, participe da promoção. Aonde eu respondo às 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp na tela do vídeo é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Baralhinho Azul, 3 revelações do Senhor José Pilintra para a sua vida. Mentaliza a sua vida e vamos ver quais são as 3 revelações que vão ser faladas aqui para você hoje. Quem confia no seu Zé, coloque nos comentários aí o seu nome, o nome das pessoas que você gosta, para você participar da corrente de oração. Saravá, seu José Pilintra. 3 revelações do seu Zé aqui para quem escolheu o baralhinho da cor azul. Olha, vem dinheiro aí, hein? Vou embaralhar de novo. Vem dinheiro aí para vocês aqui do Montinho 3. 3 revelações do São José Pilintra para sua vida. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos lá, 3 revelações do seu Zé para você. Revelações urgentes. Presta atenção. Seu Zé fala que quem saiu da sua vida já está arrependido, tá? Ou arrependida. Se a pessoa está com saudade, está querendo se comunicar com você, está pensando na caquinha que fez, está querendo realmente voltar atrás para tentar ter alegria novamente. Se a pessoa descobriu que tem sentimentos por você e depois desse corte, desse rompimento, as coisas travaram para ela, essa pessoa vai entrar em contato com você. Essa pessoa vai voltar atrás do que falou com você para ver se consegue resgatar essa história de vocês aí. Primeira revelação. Seu Zé é rápido, né, gente? Seu Zé é papum. Segunda revelação do senhor José Pilintra. Bom, seu Zé fala o seguinte aqui para você. Presta atenção. Uma pessoa nova chegando na sua vida, você vai viver uma vida amorosa com uma pessoa que você vai conhecer aí, tá?
São Zé fala que vem uma opção aí de uma pessoa nova, aonde vai trazer vitórias para você. Por quê? Porque essa pessoa nova é uma pessoa que ela chega na sua vida para cuidar de você também, para te trazer uma harmonia, para te trazer um presente, uma surpresa da espiritualidade. Ou seja, uma pessoa que vai ser seu parceiro, seu amigo. Adapte a sua situação, para se você é homem, é amiga, adapte a sua situação. Mas é uma pessoa que vai cuidar de você como você nunca foi cuidado, tá? Uma pessoa que vai demonstrar desde o início o que ela quer, entendeu? Então você vai ficar entre duas pessoas, alguém do seu passado e essa pessoa nova. Essa pessoa nova vai chegar na sua vida, vai se entregar de uma maneira como você nunca viu ninguém fazer nada por você da forma que essa pessoa vai fazer. Seu Zé fala aí que vem uma certa dor de cabeça aí, você vai ter que escolher entre duas pessoas. Terceiro recadinho do seu Zé, pro baralhinho azul. Bom, o seu Zé fala o seguinte, a espiritualidade está trazendo para você um momento na sua vida de você vivenciar alegrias, de você ser feliz, de você realmente conseguir seus objetivos. Porém, aqui é falado para você abrir os seus olhos, falar menos, entendeu? Seja, tenha mais sabedoria, que quanto menos você falar, mais você vai ganhar, mais equilíbrio você vai ter, entendeu? Saiba com quem são as pessoas que estão do seu lado. A espiritualidade vai te mostrar quem é quem e fala para você. Sua felicidade é questão de tempo, de você conseguir suas realizações, conseguir os seus sonhos, tá bom? Aqui o seu Zé muito fala muito forte aqui em realizações pessoais, alegria. Seja como uma criança, seja feliz para você atrair a felicidade que você merece. Canal Enigma do Oriente. Se você achou que não combinou com a sua realidade, o WhatsApp está na tela do vídeo. Participe da nossa promoção, aonde eu respondo as 5 perguntas por um valor simbólico, tá, pessoal? Gravação via áudio pelo WhatsApp. Opção 4, senhor José Pilintra. 3 revelações urgentes para a sua vida através do senhor José Pilintra. Mentaliza aí, vamos ver quais são as 3 revelações urgentes para a sua vida. Saravá, seu Zé. Salve a sua força, salve a sua luz. 3 revelações do senhor José Pilintra para a sua vida. Primeira revelação do baralhinho branco. Bom, aqui é muito forte, né? A espiritualidade entende que chegou a hora de você ser feliz, de você ter sua família, de você ter seu êxito. Pessoas aqui que escolheram esse montinho branco, a espiritualidade trazendo uma família para você. Você vai ter sua família, vai ter sua estabilidade. Tem gente aqui que vai comprar alguma coisa, é uma casa, um carro. Vai ser uma coisa que você nunca imaginou ter, tá, gente? Você não se achava capaz de ter, imaginar você até imaginava. Mas vai ser uma realização familiar. Através dessa casa, você vai trazer, você vai ter a sua família, ou você já tem sua família, vai para essa casa. Adapte-se à situação. A espiritualidade está falando com você. Se você quer vender alguma coisa, também você vai vender. Adapte-se à situação. Mas aqui é uma realização que vai ser uma coisa boa para a sua família. Quem não tem família, você vai comprar esse imóvel ou vai vender esse imóvel. Isso vai trazer para você uma estrutura familiar. Os entendedores entenderão. Salve o seu José Pilintra. Segunda mensagem, seu Zé. Gente, são muitas pessoas, por isso que é importante você adaptar a sua realidade. Olha, justamente o que eu falei, ó, de novo vem confirmando, seu Zé. Aqui se trata de uma conquista onde você vai ter uma família também. Início de um relacionamento com estabilidade, você morando junto com alguém, tá, gente? Já pensou? Você consegue, a pessoa vai morar na casa que eu acabei de falar? Ah, é todo arrepiado aqui. Seu Zé falando que seu caminho está aberto para realização familiar também. Êxito, prosperidade, chegou a sua hora. Quem acredita que chegou a sua hora, coloque amém nos comentários e agradeça o seu Zé Pilintra. Quarta revelação do seu Zé para você. Seu Zé falando você iniciando vitórias na sua vida, você conseguindo ter sucesso, prosperidade, amor. Pede para você ser esperto, cortar quem não vale nada dos teus caminhos, não tenha dúvida.
Viva você a sua vida. Não deixe que ninguém te atrapalhe. É o recado do seu Zé para você. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva.